cheguei, que agora estou melhor. Você é a escada da minha subida, você é o amor da minha vida. É meu abrir de olhos no amanhecer, verdade que me leva a viver. Você é a espera na janela, a ave que vem de longe tão bela, a esperança que arde em calor. Você é a tradução do que é o amor. E a dor saiu, foi você quem me curou. Quando o mal partiu, vi que algo em mim mudou. No momento em que quis ficar junto de ti, e agora sou feliz, pois te tenho bem aqui. Você é a escada da minha subida, você é o amor da minha vida. Abrir de olhos no amanhecer, verdade que me leva a viver. Você é a espera na janela, a ave que vem de longe tão bela, a esperança que arde em calor. Você é a tradução do que é o amor. Tchup-tchururu, tchup-tchururu, tchup-tchururu. And they are on our way.
close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I'll always be true. And then while I'm away, I'll ride home every day and I'll send all my loving to you. All my loving. Essa é mais uma live realização Governo do Estado do Pará, através da Fundação Cultural do Pará. O cara se rolando todinho para tocar e falar junto. Mas vamos lá. Né? Esse é o projeto cultural na rede. É isso aí. Eu sou Álvaro Drago, do meu lado direito. De novo do lado direito, cara. Bora trocar só agora. Agora não dá. Marco Play. Na próxima. No lado esquerdo, de novo, Breba. Henrique Breba no contrabaixo. Atrás, JF Cowboy. Atrás. Na bateria. E canta. Vai cantar agora. Não, vou nada. Tá aí, bora. Pronto, a música do cowboy. Música para o cowboy. Qual é a música? Não. Ele canta uma música. Aquela parte só. Você me chama. Essa aí. Eu não quero cantar agora. Toca essa parte. Tá, depois ele canta. Essa aí, a música dele pra ele. Aqui vai passar pra outra, cara. Tá vendo como é que é? O único lugar que o cara canta é aqui, ainda põe moral. Põe moral, cara. Nenhuma banda deixa de cantar. No Fruta Quente não deixa. Um monte de banda que ele toca, deixa. Toca aqui e canta. Agora tá pondo banca. Argumentos, caramba. Contar uma história rápida só. Sim. Só pra ficar diferente. A Catarina Drago, minha filha, que tá cantando também aqui nas lives e tal. Quando tinha 9 anos, ela fez o primeiro. Não foi antes, aliás. Foi antes de 9. Acho que foi com. Agora não lembro. A memória 4, não é 4 teu ou 5 forte. Anos. A memória não é o teu forte. Nós montamos o. A memória não é realmente o meu forte. Nós montamos um palquinho lá em casa. Final de ano, a família toda chega, toda vem, né? Tá? Palquinho, som, luz. E ela cantou. Naquele pátio lá. Primeiro show naquele pátio lá. Primeiro show dela. No Natal, né? Começou primeiro com a Lucinha. Ah, começou com a... Primeiro show com o público, um espetáculo. Cantou uma música, mas cantou. Eu acho que foi Não Posso Ficar Nem Mais Um Minuto Com Você. Enfim, fez. No ano, né, o pai, vou já fazer de novo, né? Aí ela senta, Pai empolgado, monta tudinho. Ela senta na cadeirinha dela com o microfone. Não, essa música não. Mas filha, você não sabe outra. Mas essa aqui eu não quero cantar. Vamos cantar outra. Sabe aquele ataque de estrelismo? Sim. Né, cowboy? Mas o filho sempre está na frente da gente. Enfim, resultado, não teve. Tá né? Bom, vou cantar a música só porque tu pediu. Olha aí. Então, bora começar a dele. Essa. Vou mudar aqui a programação, peraí. Chama, eu quero ir pro cinema. Você me ama, meu coração não condena. Você me chama, mas de repente a madrugada mudou. Certamente aquele tempo já passou. Se passou, passou daqui pra melhor.
coração não condena. Você me chama, mas de repente a madrugada mudou, certamente. Aquele serenatão que passou, passou. Daqui pra melhor foi. Vai, galera! Só quero saber. JF Cowboy, velho. Mamãe, não quero ser prefeito. Pode ser que eu seja eleito. Alguém pode querer me assassinar. Uou, uou, uou. Eu não preciso ler jornais. Mentir sozinho eu sou capaz. Não quero ir de encontro ao azar. Nada, eu já servi a pátria amada e todo mundo cobra minha luz, minha luz. Oh, coitado, foi tão cedo. Deus me livre, eu tenho medo. Morrer de pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, eu sou cowboy, cowboy fora da lei. Durando que diz, só existe no gibi. E quem quiser que fica aqui, entra pra história com vocês. Mamãe, não quero ser prefeito. Pode ser que eu seja eleito. E alguém pode querer me assassinar. Uou, uou, uou. Eu não preciso ler jornais. Mentir sozinho eu sou capaz. Não quero ir de encontro ao azar. Quero prova nada. Eu já servi a pátria amada. E todo mundo cobra minha luz, minha luz. Oh, coitado, foi tão cedo. Deus me livre, eu tenho medo. Morrer de pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, sou cowboy, cowboy fora da lei. Durando que estilo de mim. E quem quiser que fique aqui, entra pra história com vocês. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, eu sou cowboy, cowboy fora da lei. Durante que diz, só existe no gibi. E quem quiser que fique aqui, entra pra história com vocês. get my feet back on the ground. Won't you
haven't done before. Ensaiar. Segunda-feira a gente ensaia. Tá ensaiado já. Segunda-feira, 2 da tarde, lá na garagem do Álvaro. 2 da tarde. No meio-dia, né? Melhor. Eu nem sei o que é isso mais, ensaio. Como é que se ensaia, cara? Não me lembro mais. Rapaz, eu acho que a gente usa... Se reúne as pessoas, vai lá. É, tem cerveja. Tá. Ah, tem cerveja? Tem. Eu acho melhor esse ensaio de meio-dia às 3, tá bom? Meio-dia às 3, esse ensaio. Nos visitando está MG Calibre. É. Não, tudo bem, não quer aparecer, não aparece, mas está aqui com a gente. Está no off aqui, nos bastidores, assistindo. Grande mestre. Grande mestre. Maiores baixistas, artista, né? Os maiores baixistas do mundo. Arranjador de primeira qualidade também. Ele podia vir aqui, né? Dá só um abraço aqui. Pode? Com máscara? Ele está com máscara. Ele não quer aparecer, não quer aparecer. Ele não quer aparecer, tá, enfim. Não. Já dá uma canjinha pra gente, né? Vai aparecer, vai ficar acho igual que não, ele. Não. Tá bom, sim. Aí vão dizer lá que a gente tá inventando, que não é tu que tá aí. É, vão dizer, olha, os caras são mentirosos dizendo que o Calibre tá lá. O Calibre não tá, não. O Calibre tá na França. Só olha aqui, só aparece. Só mete a cara. Não, o cara, tá bom. Eu não vou começar a fazer isso, dizer que tava...
Vai dizer que tá precisando de roupa nova, tá aqui. Ah, é, pode falar o que quiser. O cara não aparece. O calibre cara não é maior. Aparecer. Bora tocar roupa nova, então. Pronto, bora. Toma-te. Só quando eu quiser. Cuba Livre, e na vitrola o esquiagogô. Amei a luz do som do Johnny Rivers, aquele tempo em que você sonhou. Senti na pele a sua energia, quando quebrei de leve a sua mão. A noite inteira passa no segundo, o tempo voa mais do que a canção. Quase no fim da festa, Regidor, você se rendeu. Eu falei quebrar sua mão, a minha fantasia. O mundo era você e eu. Eu perguntava do you wanna dance, e te abraçava do you wanna dance. Lembrava você, o sonho a mais não faz mal. Eu perguntava do you wanna dance, e te abraçava do you wanna dance. Lembrava você. Foi numa festa gelo e e na vida logo esquiagou. Amei a luz do sol do Johnny Rivers, aquele tempo em que você sonhou. Senti na pele a sua energia, quando peguei de leve a sua mão. A noite passa no segundo, o tempo voa mais do que a canção. Quase no fim da festa, um beijo então você se rendeu. Na minha fantasia, o mundo era você e eu. Você e eu perguntava do you wanna dance, e te abraçava do you wanna dance. Lembrava você, o sonho mais não faz mal. Eu perguntava do you wanna dance, e te abraçava do you wanna dance. Lembrava você, o sonho. Sua mão. Esse não é romântico. Não. Calibre, eu sempre digo aqui não que é o seguinte. Nada romântico. Essa o música HD do Calibre é grande, mas o processador é antigo. Aí falha, meu velho. Eu não encontro essas letras, não encontro essa harmonia. Twist and shout. Foi numa festa na casa do Calibre. Na casa essa do música numa dele. Numa festa na casa do Calibre. Tem a música do Cowboy, né? E a do Calibre. Muita festa na casa do Calibre. Calibre, a partir de agora, nas lives, quando a gente for tocar essa música, a gente vai falar em ti. A gente vai lembrar, pelo menos, né? Qual é?
assim, só dobra o calibre aqui, olha. Vai, dragão. The cracks, and I'm trying to get back before the cooldown run out. I'll be giving it my best, is enough is gonna stop me. But divine intervention, the reckon it's a game I turn to win somewhere. Lesson, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. Take a right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. Over backward just to try to see it clearer, but my breath filled up the glass
So I drew on your face and I laughed. I guess what I'm saying is there ain't a better reason to rid yourself of vanities and just go with the season. It's what we went to do, cause our name, it's our virtue. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm your word. Open up your mind, say like me. Open up your plans and then you're free. Look into your heart and you find out the sky is sure. So please don't. Você não quis escutar. Agora não peça, não me faça promessas. Eu não quero te ver, nem quero acreditar que vai ser diferente, que tudo mudou. Você diz não saber o que houve de errado, e o meu erro foi crer de estar ao teu lado. Bastaria.
Cultural do Pará. Yeah, yeah, não esqueça de usar a máscara. Lava bem as mãos. Álcool gel, meu velho. Se puder, fica em casa. Não corra riscos. Vai se vacinar, meu velho.